Área Sobrenatural. Vou falar pra vocês, cara, com essa chuva, tudo parado, a Dark Side, o vidro embaça geral. Cara, não é fácil, nessa estrada muita chuva, cara, tá tudo molhado aqui dentro, minhas pernas molhando. Meio do caminho aqui pra ainda tá gravando lá no Lúcio, cê é louco. Cê é louco, chove mais dentro da Dark Side que fora. Cê é louco. Fala, pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas já está no período aqui, passando para a parte noturna da noite, certo? Mas é mais uma vez com memória sobrenatural. Eu acho que para quem conhece aqui, o que consegue já está vendo aqui no local, sabe aonde eu estou, tá? Foi difícil tá chegando aqui, pessoal, muita chuva. Cara, vocês viram aí a estrada como foi que eu filmei para vocês, tá? Pessoal, antes de estar mostrando aqui quem vocês curtem demais, que eu acredito, tá? Vou dizer para vocês, pessoal, eu estou chegando próximo a algo aqui do local, certo? Tá? Estou chegando próximo a algo aqui do local. Eu trouxe algumas coisas para tentar entrar em comunicação e tentar estar ajudando esta pessoa, tá? Para que se liberte disso, ok? E para vocês aqui, além de estar mostrando aqui daqui a pouco, talvez a câmera pegue, mas o que eu trouxe aqui, certo? Quem tá aqui comigo, aliás, eu estou com ele, é o Lúcio, certo? E aí, Lúcio? Alô, galera, tudo jóia? Pessoal, pro Lúcio aí, tá? Gente boa, bacana, ok? Deixa eu estar sentando aqui. Bom, pessoal, como vocês podem ver ali, eu trouxe a boneca, certo? Porque o meu intuito no local aqui foi do sentimento de algumas coisas até pela última filmagem. Então eu fui juntando aí um quebra-cabeça. Espero obter algo hoje aí e tentar, tá? Aliás, o Lúcio tá aqui comigo. Eu sentei aqui, bati um papo com ele, certo? Tá chovendo muito, tive que fazer um tempo aqui. Minha calça tá molhada. Cara, vocês não têm noção. Apesar do tempo dessa forma, tá bem abafado, né, Lúcio? Tá bem abafado. O Lúcio tá aqui comigo. Pessoal, ele me disse que não está mais sentindo dores, né, Lúcio? Não. Tava sentindo dores na nuca, não é isso, Lúcio? É, já passou, já. Já foi? Já. Tá? Já. Mas anda acontecendo algo aqui?
Então, o forro tava batendo outro dia, janela aqui da sala tremendo. A janela aqui tremendo? É, a janela. E essa janela? É, e o forro tá batendo aí agora, não sei. Vim aqui e não vi nada. É. Certo. Bom, pessoal, ainda existe coisas aqui no local, não é fácil, tá? Eu não estou aqui simplesmente para estar fazendo uma filmagem, mas sim para estar ajudando o Lúcio, correto, Lúcio? Correto. Uma vez eu não consegui te dar uma força, passou um tempo sem. É, passou, tá? Um tempo. Infelizmente coisas voltam mesmo, pessoal, até por situações que acabou passando, né? Muitas pessoas até perguntam do Paulo, como é que tá o Paulo lá, Lúcio? Paulo tá tudo bem, tá legal. Tá legal? É, tá legal. É, ele ia sair da casa dele, não é isso? Não é isso, Lúcio? Ia mas, tá assim. Mas agora ficou lá. Ficou? É. Pessoal, não estava aguentando ficar lá na casa dele devido às coisas que estavam acontecendo, certo? É, eu não tive o tempo de estar indo lá gravar, mas espero estar fazendo um retorno lá, gravando sim, certo? Então o que acontece? Deu uma acalmada, não foi isso, Lúcio? Deu uma acalmada, ele desistiu, tá mudando lá, certo? Até porque é onde ele mora e é onde ele cuida, ele zela lá, correto? Então não é certo isso, né, pessoal? Muitas então, pessoas... O colega dele que acha que tinha algo diferente mudou, né? Agora ele disse que tá tudo em paz, disse que agora tá indo pra frente. Agora meu... Mas como assim tinha um colega? Tinha um colega, um vizinho? É, o vizinho dele disse que quando morava lá, dava as coisas pra ele, tudo errado, né? Ah. Agora o vizinho mudou, né? Foi embora pra cidade, agora disse que as coisas melhorou pro lado dele. Bastante serviço, não aconteceu mais nada dentro de casa, diz que deita na cama, só acorda no outro dia, ele primeiro se deitava na cama, não dormia. Acho que algo que tinha era sobre o colega, né? Agora o colega mudou de lá, né? Agora melhorou, graças a Deus. Tá, mas também lá existe uma história, tá, pessoal? É. Existe uma história no local que a gente sabe, que aliás, eu não posso estar comentando sobre a história, correto? Não tem ordem, né? Isso, não tem ordem para estar comentando sobre essa história. É. Até mesmo por isso que eu estou evitando um pouco a filmar lá, para que isso não tenha problema. Não é, Lúcio? É. O Lúcio mesmo sabe disso, certo? O Lúcio que me apresentou e me passou sobre as ideias. Então, o local lá também existe uma história assim que não é... Cara, não é brincadeira o que aconteceu lá. Não posso estar contando aqui, tá, pessoal? Coisa pesada, né? Mas não tem ordem, né, para gravar, né? Se tivesse ordem, né? Bom, mas voltando aqui, tá, pessoal? Eu trouxe aqui, ó, certo? Eu trouxe a boneca. Ah, eu trouxe também aqui, tem isso aqui, os tripé e tal. Eu trouxe o radinho aqui pra tentar algo, certo? Trouxe o rádio pra tentar algo. E, cara, eu tô juntando aqui algumas coisas, certo, pessoal? Eu vou repetir aqui, eu não estou aqui simplesmente pra fazer uma filmagem, tá? Mas sim pra ajudar o Lúcio, que é uma pessoa muito bacana. Tá, vídeos meus aí, eu vi comentário, cara, o cara vai lá só pra fazer, usar isso aqui, ganhar de quem tá ganhando dinheiro, sendo que eu tô ajudando ele, eu cobro alguma coisa de você, Lúcio, pra fazer não, isso? Não cobra nada. Te cobrei alguma vez algo aqui? Não. Nunca cobrei um centavo nunca do Lúcio e venho... Não. Não. Eu venho aqui de boa fé, pessoal, ok? Então eu espero o reconhecimento de todos aí, tamo junto. É isso aí, pessoal, eu vou estar aqui... A gente pode estar vendo aqui o local, Lúcio? Pode ter, como sempre faço. Deixa eu posicionar melhor aqui a câmera. O Lúcio vai estar comigo, vamos lá, Lúcio, pode dar mais uma olhadinha, sentir o local pode, aqui, pode. Tá? Porque é o seguinte, pessoal, cheguei aqui na casa do Lúcio, não é, Lúcio? É. Cheguei aqui na casa do Lúcio, tá? E não passei pra lá, certo? Então, a única coisa que o Lúcio fez foi prender o pequeno lá. O Lúcio, é o cachorrinho, né? O Lúcio colocou o cachorrinho lá, certo? Que a gente achou melhor, que às vezes pode... Ele é muito pequenininho, pode ser de acontecer algo, ou bater nas pernas, machucar, então não é legal. É. Vamos lá, Lúcio, você pode estar mostrando aqui pra mim? Eu, tá, pra mim sentir algo aqui e tal. Aqui, ó, pode ver, ó. Vou pôr a roupa aqui. Ah, tá. Se você não quiser mostrar, a gente, ninguém é obrigado a mostrar nada, tá, Lúcio? Tá. Tá? Problema, tá bom? Vamos para outro quarto. Se quiser apagar a luz aqui por economia, luz, até porque depois eu posso estar usando a lanterna que eu estou de testa aqui. É mesmo, né? Vou mostrando aqui também, né? Eu tô vendo que você sempre fecha, Lúcio. Desculpa as minhas perguntas aqui, pode me ajudar em algo, tá? É. Eu tô vendo que você sempre fecha aqui as portas quando você sai do quarto. Isso é um sentimento que você tem? É um algo que você faz por você mesmo? Não, é que a gente mora sozinho, já é o hábito, né? Costume, né? Porque talvez a gente tenha algum
bichinho, sapo, depois a gente fecha e fica aqui dentro, né? Aí vai dar trabalho pra gente, né? Então é costume, né, que a gente não usa a casa inteira, né? A gente entra assim, fecha, é assim. Ô, Lu, você pode sentar aqui pra mim, por favor? Posso? Pode. Você me desculpa, eu não quero te trazer recordações ruins, tá? Mas infelizmente quando entrei aqui eu tive um sentimento aqui, certo? Só tô pedindo pra você sentar aqui pra ver se existe algo. Tá tudo normal. Bom, infelizmente pessoal, é uma pessoa muito boa, pessoa muito bacana, certo? Vocês conseguem ver aí no próprio rosto dele, é óbvio que ele tem os momentos bons que carrega dentro do coração dele. E é uma pessoa que eu vou ajudar com certeza, certo? É, vamos lá, Lúcio. Não vou deixar você pra trás não, deixa o Lúcio vir aqui pra frente, certo? É costume. É costume, Lúcio? É costume. Não, tá certo. Pessoal, vou falar pra vocês, no meu ponto de vista, eu acho que ele tem algum sentimento de medo sobre algo. Mas, vamos lá? Ali o pequeno tá deitado. Ah, o pequeno tá ali, né? Olha lá o pequeno, ó. Deixa eu mostrar o pequeno. Certo. Aqui, tá meio bagunçado, se eu fui na cidade... Vou apagar minha lanterna de testa aqui, porque tá aceso, tá, pessoal? Né? Aliás, deixa eu fazer uma coisa aqui, tá? Vou mostrar aqui, ó. Desculpa, tá, Lúcio? Tá mexendo aqui, tá? Não pedi nem licença, cara. Foi desculpa aqui, tá? Tá? Olha isso, pessoal. Tá vendo? Tá? Isso aqui existe o fundo. Olha isso, ó. Vou mostrar aqui pra que ninguém venha achar algo aqui, né? É. Bom, é o seguinte, Lúcio. Nós vamos estar fazendo o seguinte. Eu vou estar usando novamente aqui, certo? A mesa. E eu vou te pedir de novo, certo? Que você... Você pode pegar aquela Bíblia pra mim? Posso. Pode. Eu vou precisar da Bíblia. De duas velas, eu acho que deve ter aquela vela do que ficou aqui, né? Deixa eu acompanhar o Lúcio aqui, tá, pessoal? A caixa pode ficar em qualquer lugar, eu só preciso da Bíblia. É, da Bíblia? Isso. Cuidado com seus papéis aí, junta tudo. Deixa eu ajudar aqui o Lúcio, pessoal. É injusto, certo? Isso. Pode juntar, põe a caixa lá pra cima. Certo? Eu nem sabia que tinha esse papel aqui. Bíblia, correto, Lúcio? Mostra aí pro pessoal. É, aqui é. Certo? Bíblia Sagrada, né? Certo, vamos lá? Coisa, pessoal, ele tocou na Bíblia e não teve nenhum sentimento diferenciado a não ser carinho, entendeu? Eu faço isso pelas coisas que ele já passou aqui. Ok, Lúcio, vamos deixar a Bíblia aqui, peço licença aqui, certo? Isso, me arruma a vela, por favor. A vela, aquele foi usado, aquele pote lá, né? Pega aquele pote lá também, por favor. Isso. Tem mais outra vela desse tamanho? Seria bom. Ah, foi usada essa mesmo, ó. Tá até aqui com um negócio que é daqui, ó. Isso. Certo. Ah, isso. Bom, pode sentar aí, Lúcio, por favor. Eu vou estar sentando aqui. Hoje eu não tô com aquele colete. Eu sentava aqui com o colete, ele batia aqui, eu fazia isso. Ah, aliás, deixa eu mostrar aqui. Certo? É, não tem nada. Né? Mostrar aqui pra não vir falar nada. Certo? Porque é sério o que nós estamos fazendo aqui. Deixa eu pegar aqui o isqueiro no bolso. Tá, Lúcio, eu peço que você cole
deixa essa aqui deitada. Peço que você colhe essa vela aqui, certo? Pode colar da tua forma, do jeito que você achar melhor. Cuidado com pingar na mesa. Vai de cima, aí isso. Acabou pingando, né? Vai acabar ficando na tua mesa aí, certo? Ok. Isqueiro aqui, te ajudar. Isso. Certo? Trouxe uma outra coisa também, tá, pessoal? Tá? Eu vou estar pegando e posicionando ali, certo? E vocês vão estar vendo aqui, certo? Foi feito uma pintura na frente com uma tinta preta. Algo ali feito da minha própria intensidade, buscando algo a esse lado, certo? Eu vou estar usando. Quero que o Lúcio já viu, porque eu já trouxe, eu já mostrei, certo? Eu vou estar posicionando ali, ok? E usando a outra vela, certo? Então, eu vou estar fazendo essas coisas, o Lúcio... Antes de eu pedir para ele acender, pessoal, certo? Lúcio, você vai... Você promete que você vai se comprometer comigo aqui, entrar em comunicação e se concentrar? Sim, prometo. Ok. Vai usar coisas boas dentro do teu coração, tá, Lúcio? Tá? Ok? Peço que você acenda essa vela aí, tá, Lúcio? Opa, opa, opa. Olha isso, pessoal. Cara, olha isso, Lúcio. Olha isso. Olha isso, cara. Vou pegar aqui, certo? Cara, e parece que tá úmido a boca, cara. Olha isso. Vamos fazer o seguinte, Lúcio, pega ali pra mim, certo? Pega daqui o isqueiro, pega pra mim ali, ele tá pegando ali o objeto que eu tô deixando, que eu vou, pega ali pra mim o objeto lá, Lúcio, tá? Deixa eu pegar esse rádio aqui também, pra mim tá usando, eu trouxe o tripé ali se eu precisar. Isso, Lúcio, pega com jeito, o quadrado lá, pega o quadrado lá, tá, Lúcio, com jeito. Lúcio tá pegando ali pra mim, tá, pessoal, tá? Pega com jeito pelas laterais para não marcar aí. Isso, traz para cá com jeito. Isso. Vai lá para a cozinha. É. Segura aí que eu vou te passar aqui o que você tem que fazer. Coloca ali para mim, por favor, de pé. Virado pra cá, põe de pé, encostado aí, aí isso, cuidado, aí, coloca, pode ir mais pra trás, pode ir mais pra trás, pra não ter problema de escorregar, tira esse pano daí, Lúcio, tira esse pano daí, por favor, isso, eu tenho que segurar a câmera aqui, por isso que eu tô pedindo ajuda pro Lúcio aqui, né, é isso aí, tá, deixa aí, ok,
Você vai sentar novamente aqui, tirar esse pano daqui. Senta aí, Lúcio. Chantando com o dente aqui, certo? Você pode acender pra mim, tá, Lúcio? Isso. Isso. Na isqueira. Deixa eu guardar aqui. Ai, tá difícil pôr no bolso aqui, viu? Tá louco? Pôr do outro lado. Vou ligar o aparelho agora. Aumentar o volume. Acredito que aqui está bom. Você pode apagar essa luz aí pra mim, por favor? Pode sentar lá. Existe algo aqui? Que... Opa! Existe algo aqui nesse local? Que possa estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Entre em comunicação comigo aqui e diga algo pra mim nesse momento. Se comunique comigo aqui. O que há aqui nesse local? Fio aqui na frente, isso. Tinha um negócio aqui, pessoal, tá, ó, que eu vou mostrar pra vocês. Por aqui. Esse troço aqui, ó. Tava bem na frente, certo? Eu peço o que há aqui no local que entre em comunicação comigo. Diga algo aqui perante ao Lúcio. Se comunique. Quem é vós, demônio? Se comunique comigo. Cara, olha isso, pessoal. Eu vou estar sentando aqui, pessoal. Tua habitação não é aqui. Desça ao fogo do inferno. E que o bem abranja este lugar. Fique em teu jejum, espírito maligno. Através da força.
o teu expulso, pois o poder do Altíssimo está aqui. Lilith, eu te expulso em nome de Pai, Filho e Espírito Santo. O próprio Deus te expulsa. O próprio Deus está aqui. E neste momento, este lugar não te pertence mais, Lilith. Volte para o inferno. Eu te expulso nesse momento. Em nome de Padres, Filhos e Espírito Santo. Pessoal, vou estar fazendo o seguinte, tá? Isso, fica aí. E essa aqui eu vou aproveitar que é o exato momento, certo? De eu estar colocando ali atrás desse. Dessa forma que vai aprisionar algo aqui, certo? Levanta a cabeça, Lúcio. Eu peço que todo mal que existe aqui, que se afaste nesse momento. Porque aqui nesse local só existirá o poder de Deus. Assustado, assustado.
Pessoal, o Lúcio está aqui ao meu lado, tá? Vocês viram o que aconteceu aqui, ok? Foi impressionante. Cara, meu corpo está dolorido. O Lúcio está aqui ao meu lado. Opa! Cara, eu escutei algo ali. Cara, você escutou aquilo, Lúcio? Escutei, ai. Ai, meu Deus. Ai. Ai. Calma, Lúcio. Isso vai passar, tá? Tá bom? O que acontece, pessoal? O que acontece? Quando sai de alguma coisa difícil, pesado, tá? Vem sim esse choro, a pessoa às vezes não sabe nem onde tá, tá? Isso vai tá passando. Existe sim restos, energias aqui nas paredes do local, certo? Cara, e olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso. E olha ali, ó. Olha aí a luz, a lanterna, como acendeu. Cara, é impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal. Vou estar passando com o Lúcio aqui. Existe sim restos de coisas aqui, né? Uma energia, um lado que ainda, sabe? Mas com certeza isso vai dar uma paz pro Lúcio. O Lúcio tá aqui, ó. Só pra vocês, tá? Tá tranquilão, certo? E é isso, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Tá fazendo uma limpeza aqui no local agora, tá, pessoal? Ok? E é isso. É isso aí, pessoal. Passei um tempo com o Lúcio aqui, tá? Você tá aqui ao meu lado. Vou mostrar pra vocês aqui antes de falar com ele, tá? Olha isso, pessoal. Dá uma olhada como ficou isso aqui. Cara, é impressionante. Olha isso. Tá? Vocês verem, ó. Ok? Olha isso. Aqui também, certo? Eu deixei aqui porque vai ser isolado, certo? Lúcio está ali, certo, Lúcio? Quer passar pro pessoal o que você sentiu aqui, Lúcio? Eu senti vontade de chorar, né? E aí depois fui deitar lá e passou tudo bem. E eu agradeço o Lúcio por ter me ajudado mais uma vez. Tamo junto, Lúcio. Tamo junto. Certo? Certo. É isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Folhas que caem ao ar, nuvens obscuras desenhando na imensidão. Sombras em mim passam ao luar, sombras ao luar na escuridão. Braços noturnos, sombras da morte, o inferno, a te desejar, pois vieram a mim e cantaram meu lar. Face a face, o obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e cantaram determinados. Face a face, vossos karmas brilharão ao meu lado, pois vieram a mim e cantaram meu lar. Face a face, o obscuro estarão destinados, pois vieram a mim e corpo e alma desejados. Leve sopros aos ouvidos, estarei ao teu lado. Folhas que caem ao ar, nuvens obscuras desenhando na imensidão. Sombras em mim passam ao luar, sombras ao luar na escuridão. Braços doidos.
sombras, a morte e o inferno a te desejar. Pois vieram a mim e cantaram meu lar. Face a face ao obscuro estarão destinados. Pois vieram a mim e cantaram determinados. Face a face vossos karmas brindarão ao meu lado. Pois vieram a mim e cantaram meu lar. Face a face ao obscuro estarão destinados. Pois vieram a mim de corpo e alma desejado. Leve sopros aos ouvidos, estarei ao seu lado.